Tudo bem? Finalmente, né? A minha filha veio aqui para fazer esse vídeo, né? Para vocês conhecerem um pouquinho, porque eu sempre falei dela, Conta. mas aí. Porque eu sempre falei dela, né? Aqui nos vídeos, mas aí não dava para ela vir por conta da escola, mas finalmente ela tá aqui para vocês conhecerem, Camila. Linda, né? Minha filha. E hoje vamos fazer uma tag. Eu vou fazer 10 perguntas a ela e ela vai respondendo. Vamos ver o que ela vai dizer da Mamis aqui, né? Vamos lá. Primeira pergunta. Diga uma palavra que me representa. Ai, meu Deus, que desesperadora. Ótimo. Começou bem, ó. Segunda. Qual vídeo que eu postei aqui no canal que você mais gostou? Acho que mostrando os looks. Bem. Terceira, o que você mais gosta em mim? Filha, né? Assim, tá sério. Uma frase que eu sempre digo. Ai, nossa. Ai, nossa, e mamma mia. O que você prefere, a Mamis com cabelo liso ou cacheado? Cacheado. De 0 a 10, qual nota que você me dá como sua mãe? 10. Uau! Se fosse para mudar alguma coisa em mim, o que você mudaria? Como? Fisicamente? O que você achar? Qualquer coisa, o que você mudaria? Não sei. Sei. Responder. Eu não sei. Já sei, calma. Tu não queria ser mais alta? Aí o tamanho, Ah, deixar mais ok. alta. Vou te deixar mais alta, Esticada. é verdade. Como você me vê? Chique, sofisticada, brega ou normal? Chique, sofisticada. E às vezes brega. Ai, meu Deus, me arrasou. Tá vendo, Às vezes meninas? Minha quase nunca. filha, como vai detonando a mãe aqui. Sou uma mãe divertida ou séria? Divertida. Ao menos isso, né, meninas? A última pergunta. Uma coisa que fizemos juntas que você nunca esqueceu, marcante na sua vida? Uma outra coisa. Sim, mas sempre tem uma que foi mais especial. Tem uma coisa, mas eu não posso falar aqui. O que é? E Não nada. problema, pode dizer. De quando a gente tava viajando no avião e eu tava deitada no colo dela dormindo e ela soltou um peido muito fedorento e estressou o Tadinha. avião inteiro. Eu Tadinha. nunca mais esqueci disso. Eu não consigo prender, menina. Se der vontade, eu solto. Pode ser no avião, no ônibus, onde é. Eu solto. Coitado de quem estiver dentro comigo. Tadinha, sofreu esse dia. Então, meninas, foi uma tag rápida, simples, né? Para não ficar um vídeo muito longo. Espero que vocês tenham gostado, que tenham gostado de conhecer a minha filhota linda. E que façam um okzinho, tá? E se inscrevam no meu canal, que ainda não é inscrita. E a gente vai ver se faz outros vídeos ainda para postar aqui no canal antes dela voltar pro Brasil, né? Que ela tá perdendo aula, tem que voltar o quanto antes. E é isso. Beijo a todas Tchau. e fiquem com Deus. Tchau.